de MP5 e carapina, não tem muito o que fazer. Se vier um por um, ele consegue levar. Foi de double vector, deitou o primeiro. Deitou o primeiro ali, finalizou. Olha essa criança. Durzinho. Levou o primeiro, foi no... Meu Deus! Segundo! Meu Deus do céu, falei! Ele vai rimar! Uma pancada só! Ele vai me dando de uma forma surpreendente aqui nessa partida, meus queridos! Caralho! Dum Capa mandou 2 pra terra do pé junto e ficou X1! Ele vai ganhar essa 4 porra! X1! Virou apenas 1 X1 nesse momento, vem jogando muito! Meu Deus do Vem céu! imitando! Vai ali agora o Tur! O adversário até parou! Viu o que tá enfrentando! Tá levando aqui agora a vantagem da cifra. O Abino dos Turzinho. Tem o Jeguizinho, tá ali. Ele que tá de 2 Alpes. Não sabe o posicionamento do adversário. Vai jogando granada. Sim. Meu Deus, Será que vai matar? Será que vai matar? Jogou gelo. Se defendeu bem. Vem jogando nova granada. Vem ali agora tomando distância. O Guizinho que tá de 2 Alpes. Vem ali liberando muito dano pra cima dele. Tá ali agora, vem no gelo. Pegou o cover da árvore. O Turzinho que tem apenas 2 gelos nesse momento. Ah, ele dá. Ele tá com a... Vamos ver a vantagem da safe aqui agora. Surpreendentemente, o Turzinho, a criança benéfica, vem ali já se preparando. Vem jogando granada. Vem se defendendo como pode. Jogou gelo. Jogou gelo bem. Tá ali agora. Ele que tá com 13 de HP. Turzinho. Aí o jogador vai ali avançando. Gelo ali feito. Desert ali pros 2 jogadores.